faltam 3 anos para me reformar. É que depois vou-me logo embora daqui. Monstros e fantasmas não existem. Então o que é aquilo? Prepara-te já para o terror. O que ele quer dominar és tu. E não há um livro com igual vigor. Então presta atenção ao mundo. É o Homem-Vaca. O Vaca, o homem, ele anda aí. Penso que ele te quer apanhar. Vaca, o homem, ele anda aí. E ele adora castigar. Vaca, o homem, ele anda aí. Apoiem-no! Sachos e forquilhas e outras coisas que tais, mas não parece que queiram plantar. Se fosse caçado, pode estar atrás de qualquer um destes postos. O homem vaca, o vaca homem foi por ali. Parece que eles querem ajustar contas. Vaca homem,